Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Leile aqui do canal Laços Leile Ferraz. Sejam todos bem-vindos aqui no nosso canal para mais um vídeo. Quero te convidar a conhecer o nosso Instagram, o link está na descrição desse vídeo. E também te convido a se inscrever aqui em nosso canal, caso você não seja inscrito. Ative o sininho das notificações. E dessa forma você será notificado sempre que eu postar um vídeo aqui no YouTube e vai poder estar assistindo, né, aqui com a gente. Então, pessoal, como vocês viram, o título do vídeo de hoje é Que materiais comprar para começar a fazer laços? Então, nesse vídeo, eu vou falar para vocês aqui uma listagem de materiais bem básicos aqui, né, para começar a fazer laços, tá? Então, o primeiro material que eu indico para vocês é uma pistola, ó, de cola quente, né? Porque é com ela que a gente vai colar a maioria, né, dos materiais aí, eu digo quase assim, 100%, né, dos materiais a gente vai estar utilizando aqui a pistola de cola quente. Eu utilizo a pistola de cola quente da marca Ladeira, tá? Ela tem 60 watts de potência. Dessa marca também tem uma pistola quente menor, tá? De 20 watts, aquela que tem o bastão fino. Essa aqui de 60 watts, ela tem o bastão de cola quente grosso, tá? Então, uma pistola de cola quente, bem legal aí. Segundo material, ó, o bastão de cola quente para a gente utilizar, né, ali na pistola. É, eu utilizo, né, a marca Tech Bond. O pessoal sempre me pergunta, por isso que eu tô falando aqui. É uma cola muito boa, eu já uso aí há algum tempo, né? Então eu não fico assim sem ela, né? Ela é muito boa para colar o biquinho de pato no lacinho, para colar os acabamentos, né? Para colar determinados apliques, tá? Então é uma cola muito boa. Depois, pessoal, a gente vai precisar, ó, de agulha, tá? A agulha que eu utilizo aqui, ó, é a número 3, tá? Então, a agulha, assim, ó, é muito pessoal, né? Tem agulha de meninas que preferem agulhas mais, um pouco mais finas, firmes, porém mais finas, como é o caso dessa aqui. E tem meninas que preferem agulhas mais grossas, né? De uma numeração, de outra numeração. Então, o legal é você fazer o teste, tá? Para ver o que que você se adapta melhor. Qual tipo de agulha você prefere para trabalhar, tá certo? A linha de pipa número 10, ó, ela é uma linha mais grossinha. Então, ela resiste um pouco melhor quando a gente vai fazer o alinhavo e vai franzir aquele alinhavo. Então, ela é uma linha bem resistente. Já me perguntaram uma vez, né, sobre a linha de costurar comum. Você pode utilizar? Até pode, mas você vai correr o risco de quando você for franzir o alinhavo. Pode rebentar a sua agulha, a sua linha, porque ela é muito fininha. Então, a mais indicada aqui, ó, é a linha de pipa, tá? Número 10, ó. Eu conheço nesses dois tamanhos, ó. Tem essa bem pequenininha, então, até para você iniciar, ó, dá para comprar uma pequenininha. Deixa eu ver se essa aqui tem a quantidade que vem aqui, ó. 80 metros vem aqui. Então, dá para você investir numa pequenininha, ó. Essa aqui vem 457 metros, ó. Essa maior. Outro material, pessoal, que a gente vai precisar, ó, é a fita métrica, ó, tá? Então, a fita métrica é uma grande aliada aqui para nós cortar as medidas das fitas certinhas, né? Fazer as marcações no tamanho certo. Então, a fita métrica é muito legal por isso, tá? Ajuda muito. Vamos precisar aqui, ó, de um isqueiro, tá? Para selar as pontinhas das fitas. Alfinetes, tá? Para fazer as marcações, né? Tem muitos laços aí que a gente precisa fazer marcações. Então, os alfinetes aqui são, de grande ajuda nesse momento, tá?
Colas, vou falar três colinhas aqui para vocês, ó. Então, a cola de silicone fria é bom você ter da marca da sua preferência, tá? A colinha pega mil e a fita dupla face, ó. Essa aqui que eu estou utilizando é da Delfix e ela tem 1 centímetro aqui, ó, de largura. Então, ela dá para forrar tiara, dá para forrar biquinho de pato, né? Então, é muito boa essa fitinha aqui. Ela agiliza muito o nosso trabalho no momento de forrar tiara e forrar biquinho de pato também, tá? Outro material que é legal você ter aí, ó, são as cartelinhas, né? Para colocar os laços e as faixinhas de bebê. No mercado hoje, a gente tem vários tipos de cartelas de vários tamanhos. Então, eu indico você comprar, ó, uma desse tamanho, que eu vou passar para vocês aqui. Ela é uma cartela, ó, para faixinha de bebê. Então, aqui, ó, esta aqui, ela mede 14 centímetros por 7 centímetros de largura. Então, 7 de largura e 14 aqui, ó, de altura, tá? Então, o que que eu te indico fazer, ó? Aqui você pode observar, ó, eu coloquei os laços nessa e coloquei a faixinha de bebê, ó. Então, aqui na mesma cartela que é essa, ó, o que que eu fiz? Eu vim aqui na parte central dela, ó, e fiz um corte aqui, ó, utilizando um estilete, ó, esse material, tá? E aí eu posso utilizar a mesma cartela. Tanto para colocar, ó, as faixinhas baby, quanto para colocar, ó, os meus lacinhos, ó. Então, aqui, ó, você observa um lacinho pequeno, ó, você consegue colocar aqui uns 4 lacinhos nessa cartela. E também dá, ó, para colocar um laço grande aqui, ó. Então, a mesma cartela você pode utilizar para colocar, né, os dois tipos de trabalho, tanto os laços quanto a faixinha. É legal você fazer assim esse investimento pequeno no início, né? Não fazer um investimento muito grande. Então, para ajudar aí as meninas que estão iniciando, essa aqui é uma boa pedida para você, né? Ter onde colocar os seus lacinhos para entregar, né? As suas clientes, tá certo? Outros materiais aqui, ó, que a gente vai precisar, tá? São as tiaras, ó. Então, te aconselho, né, por ser mais fácil de forrar, a gente vai utilizar menos material para forrar aqui, a tiara de dentinho, tá? Legal você comprar uma cor clarinha, que é uma cor neutra, que vai combinar com todos os tons de fita aí. E a quantidade, pessoal, geralmente essas tiaras, elas são vendidas assim, em pacotinhos com 10 unidades. Então, um pacotinho para iniciar está bom. Tá? Outro material, pessoal, são os biquinhos de pato, ó. Então, o biquinho de pato que eu indico para você iniciar é esse aqui, ó, que é o biquinho de pato jacaré, se eu não me engano, o nome dele, tá? Ele é nacional, esse biquinho de pato, e eu te indico assim a ter aí uns 20 biquinhos de pato para iniciar, tá? Esse, o tamanho desse aqui é 5,5 centímetros, eu te indico para os lacinhos maiores. E te indico o tamanho, ó, de 4 centímetros, é o mesmo biquinho de pato, tá? O mesmo, ó. Só que tem esse tamanho aqui de 4 centímetros para os lacinhos menores. Da mesma forma, uma quantidade pequena, tá? Tem lugares que vende pacotinhos com 20 unidades, tá? Tem lugares que vende com 50 unidades, aí você vê de acordo, né, com o seu orçamento, tá certo? As fitas, pessoal, que fitas eu posso comprar para começar a fazer laço? Então, o tipo de fita que eu indico é a fita de gorgurão, tá? Ela é uma fita assim bem macia, tá? Ela é uma fita mais opaca, tá? Ela não é uma fita assim brilhosa. Aqui no vídeo até tá parecendo brilhosa por conta do reflexo aqui da minha janela, mas ela não é brilhosa, tá? Ela é uma fita mais opaca.
Ela é uma fita muito gostosa de trabalhar, super macia, tá? Então, o tipo de fita que eu indico, a fita de gorgurão. Tamanhos. Eu indico dois tamanhos, tá? A fita número 9, que é essa mais larga aqui, ó, de 38 milímetros. E indico a fita número 2, ó, que é essa mais fininha, de 10 milímetros. E é com ela que a gente faz, ó, o acabamento dos lacinhos. É com ela que a gente forra as tiaras. Pode forrar o biquinho de pato, se você quiser. Então, essa fita fina aqui, ela é indicada para esses trabalhos, tá certo? Quantidades de fita. Olha, se você comprar o rolo fechado, assim, ó, com 10 metros, você vai pagar o valor do metro mais barato do que se você comprar apenas 2 metros ou apenas 3 metros. Então, a quantidade de fita vai depender aí do seu orçamento. Eu vou deixar na descrição do vídeo contato de um fornecedor onde você pode comprar fitinha de gorgurão a metro, tá certo? A fita número 5, de 22 milímetros, você pode deixar para comprar mais adiante, tá? Para iniciar a fazer laços, esses dois tamanhos aqui são bons, tá? São suficientes para você começar a produzir os seus lacinhos, está bem? Cores de fitas, ó. Vocês observam aqui que eu tenho seis cores de fitas aqui. Tenho aqui, ó, a rosinha bebê, tá? Que não pode faltar. Essa aqui as mamães gostam muito desse tom de rosinha bebê. Indico para vocês, ó, um amarelinho, tá? Um amarelo claro assim, ó. Tá? Também as mamães gostam bastante. O vermelhinho, tá? Que as mamães também amam. Indico vocês também adquirirem, ó, um outro tom de rosa, né? Para as clientes de vocês terem opções de rosa, porque o tom de rosa é o tom, né, mais procurado. O branquinho, né, que é básico, ó, tá? O branquinho vale muito a pena você investir no branquinho. E indico também o azulzinho bebê, né, que tem mamães, sim, que gostam bastante do azul bebê, tá certo? Outro material que eu indico para você que vai iniciar a fazer laços, né, comprar, são as meinhas de seda. Então, eu indico você comprar uma meia de seda da cor nude, né? Aquela cor neutra, porque ela combina com qualquer cor de fita que você tiver, tá certo? E indico você comprar também meias de seda, ó, nas cores das fitas que vocês comprarem. Então, por exemplo, aqui, ó, eu tenho um amarelinho bebê, um vermelho, o rosinha bebê, ó. Essa aqui bem fofinha, bem clarinha para combinar com essa fitinha aqui rosa bebê. O branquinho, o azulzinho bebê, ó. E um tonzinho de rosa mais escuro, né, de acordo com o tom mais forte, né, que você comprar, tom mais forte de rosa, tá certo? Então, pessoal, esses são os materiais, né, que eu indico para você que quer começar a fazer laços, você investir, tá certo? Com esses materiais, com certeza você vai conseguir aí, né, começar a produzir seus laços, vai dar perfeitamente aí para você trabalhar, tá certo? Espero ter ajudado aí todos que me pediram para fazer um vídeo sobre esses materiais. As meninas que estão iniciando, né? As meninas, os meninos, às vezes ficam um pouco perdidos porque entram lá nos sites, é uma imensidão, né, de materiais, a gente não sabe o que comprar. Então, esses aqui são os materiais iniciais, né, para você começar a fazer laços, está certo? Na descrição do vídeo, vou deixar contatos de alguns fornecedores desses materiais aqui. Às vezes tem muitas coisas que a gente tem já tem em casa,
Por exemplo, tem uma tesoura, tem uma fita métrica, né? Então são coisas assim que às vezes a gente já tem, mas eu quis fazer uma lista completa, assim, com tudo que você vai precisar para começar a fazer lacinhos, tá? Nos cards de hoje, pessoal, vou deixar o passo a passo desse lacinho aqui, ó, desse laço maior, que é o lacinho combinado, ó, aqui nessas cores amarelo e rosa. Então, vai estar disponível nos cards de hoje esse passo a passo, né? Para quem não teve a oportunidade de assistir, vai estar disponível aí para vocês, tá bem? Então, se você gostou do vídeo de hoje, você que está iniciando no mundo dos laços, você que já trabalha aí nos laços, né, há algum tempo, deixe o seu like para nós, deixe um comentário para nós. Um abraço em todos e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!